Pessoal, vou dar uma dica aí para você que talvez está tentando procurar um speed trigger, um gatilho de rapidez, e talvez você não está conseguindo encontrar aí no mercado, que foi o meu caso. Eu tenho uma G36 e eu procurando e não acho, não acho, não acho, não acho, não acho. Aí um dia eu desmontei a minha arma. Aí eu comecei a prestar atenção nesse negócio aqui e eu falei assim: rapaz, dá pra tentar fazer alguma coisa aqui. Enfim, eu fiz e deu certo. Por isso que eu tô repassando aí pra você. Pode fazer que vai dar certo. Olha aqui eu tenho um que no caso seria original, né? Vamos dizer assim, que é o que vem assim, pequenininho. Você pode observar, os dois são exatamente iguais, né? É da G36. A única diferença que você vai ver entre os dois agora é que esse daqui tá bem maior, né? É nítido. Você pode ver que é o mesmo que vai na minha arminha. Aqui tá o gatilho, certo? Esse daqui, o que que acontece? Ele tem uma distância de viagem maior até fazer o contato ali, porque é aqui que faz o contato para dar o disparo. Quando os dois entram ali dentro, ele faz o disparo, certo? E não tem como você aproximar essa pecinha mais para cá. Você pode colocar calça ali, mas o calço aqui, né, ou nessa pecinha aqui de alumínio, né? Também, né? No caso aqui, você poderia colocar um calcinho ali em cima aqui, ó. Mas o calço é calço, ele sempre vai descalçar, entendeu? Isso aqui não. Isso daqui que eu fiz, não. O que que você faz? Vai catar a maquininha sua de solda, de fiozinho de estanho normal, um bórax ali para dar uma soldagem melhor e bem fácil. Você vai adicionar ali até você ver que vai aproximar. Você monta toda a tua gearbox, deixa a gearbox lá montada e você vai aproximando o máximo de contato que você queira ali. Ele funciona tal e qual o speed trigger. O speed ele tem uns parafusinhos aqui assim, ou aqui, dependendo da sua arma, né? Que você vai regulando ele e você vai diminuindo a distância de movimento do speed trigger. É isso que acontece. Tanto é que às vezes você só dá um toquinho assim e ele já dispara. Esse é a mesma coisa. O tanto que você acrescentar aqui na ponta, ele vai fazer exatamente o mesmo processo. Só uma reladinha ali no dedo e ele dispara. Porque a distância é muito pouca. No caso de velocidade, ó, ó, ó. A distância e ele já tocou. Olha lá, tá vendo? O que você pode fazer? Um lado, ó, ele afinala assim, né? Você faz um final. Ó, um ladinho aqui, ó. Tá vendo aquele pequeno groovezinho ali, aquele pequena saliência aqui afundada para dentro? É esse que faz o contato. Por quê? Você fazendo aqui com a mão, você movimenta aqui, né? Assim. Dentro da sua arminha, já tudo posicionado, ela não se movimenta. Não vai para um canto e nem para outro, porque isso daqui é bem justo. Então ela só vai para frente mesmo. Então o contato que você relou aqui no dedo, se você acrescentar muito isso daqui, ele vai ficar tanto no alto como no semi, numa posição só. Então não é o ideal, né? Então você vai acrescentando e vai vendo o tanto que você vai funcionar ele só no semi e depois quando você fazer a troca do alto e ele vai disparar no alto, beleza? Vou montar aí e vou te mostrar.